gente, sejam bem-vindos ao canal maravilhoso, eu sou a Gabriela Bigai e hoje eu estou aqui para um Será que Funciona de um produto babado que está dando o que falar no Instagram, que é a toalha mágica, a toalha que promete secar o cabelo 20 vezes mais rápido. E no caso das toalhas do Instagram, elas prometem dispensar o uso do secador. E hoje eu estou aqui para testar, meu amor, para falar se funciona, se não funciona, se não seca, qual é que é desse negócio aí. Mas antes da gente começar, se você gosta desse estilo de vídeo, já deixa aquele gostei maravilhoso pra mim aqui no canal, que isso ajuda bastante. E se você ainda não é inscrito, se inscreve aqui no canal e agora bora pro vídeo. E vamos lá, essa aqui é a minha toalhinha mágica, eu comprei ela na TJ Maxx em Miami, na minha lua de mel que foi em janeiro. Oh, saudade, meu Deus, daquele lugar. Eu paguei 7 dólares nela e, gente, a hora que eu vi, eu fiquei enlouquecida porque eu tava vendo tanto vídeo dessa toalha no Instagram que eu tava caçando ela feito louca. Na hora que eu vi que tava na TJ Maxx na minha frente, eu falei, meu Deus, obrigada, senhor. Comprei enlouquecidamente pra fazer resenha. Diferente do que a gente vê nos vídeos do Instagram, a promessa dessa toalha é secar 20 vezes mais rápido do que uma toalha comum e não deixar o cabelo seco igual um secador, gente. Então presta atenção aí na pegadinha. Fora que, como ela é de um tecido de microfibra, ela promete não quebrar o cabelo. Então você pode enrolar tranquilamente, que esse tecido ele é macio, ele não danifica o fio, diferente do tecido da toalha comum que a gente usa para secar o corpo. E na maioria dos vídeos que eu vi no Instagram, elas mostram que essa toalhinha secava o cabelo como se tivesse secado pelo secador. E essa não é a promessa, pelo menos dessa toalhinha aqui. Gente, eu cacei essa toalha em todos os sites do universo assim que eu voltei de Miami, mas eu não achei para comprar em lugar nenhum. Então, por enquanto, ela não chegou aqui no Brasil, mas eu decidi fazer um Será que Funciona? Porque se você conhece alguém que pode trazer de fora, não agora que a gente tá no meio de uma pandemia, mas depois que tudo isso passar, porque isso vai passar. Se você conhece alguém que vai pra fora ou que pode mandar pra você de fora, já é bom você saber se funciona ou não, pra você não gastar seu dinheirinho à toa. E como que essa toalha funciona? Ela é uma toalha que ela parece aqueles cobertorzinhos de criança. Ela é bem grande, o tamanho dela é único, não existem tamanhos. Ela é bem grandona e tá escrito aqui que é pra todos os tipos e tamanhos de cabelo. Então eu acredito que mesmo quem tem cabelo longo vai caber nessa toalhinha aqui, tá? Ela tem esse formato de turbante, então aqui tem um espaço para você colocar a cabeça e aqui um espaço mais curtinho para você colocar o seu cabelo dentro. Se eu soubesse, eu tinha comprado de uma cor mais, né, de uma cor mais neutra, branca, para fazer umas fotos que fica bem legal. Como eu falei, o tecido dela é um tecido diferente, é um tecido de microfibra e é bem fofinho, bem gostoso, dá vontade até de dormir em cima, parece um ursinho de pelúcia. Aqui na ponta vem a etiqueta da marca, que é da Studio Dry, e aí nessa ponta da toalha vem um botão. E na outra ponta vem um elastiquinho, ó. Vem um elastiquinho para você encaixar no botão e fazer o turbante na sua cabeça. Mas esse vídeo é pra quê mesmo, Gabi? Pra saber se ela funciona ou não. Então agora chega de enrolação e vamos pro teste. Bu! Como vocês podem ver aí, meu cabelo tá bem molhado. Eu tô apertando pra vocês verem que ele tá bem encharcado. Vou pegar minha toalhinha mágica, tirar ela da embalagem pra fazer o primeiro teste. Bom, vamos lá. Vou jogar meu cabelo todo pra frente. Vou vir com a minha toalhinha, com a parte do botão, encostando na minha nuca. E eu vou começar a enrolar o meu cabelo na toalha, começando pela testa, então eu seguro as duas pontinhas, aperto bem e vou enrolando bem para ela conseguir tirar bastante o excesso de água. Pego o elastiquinho e prendo no botão atrás. E fica esse turbantezinho super fofos. E o teste foi feito tarde da noite, então eu vou esperar 20 minutinhos. Passados 20 minutos, tirei a toalha para ver como que tinha ficado. A toalha tá bem molhadinha, eu consigo sentir só no toque. Vou pentear o cabelo. E ele continua bem úmido. Menos úmido do que estava antes, mas ele ainda assim continua bem úmido. Como eu tava com a expectativa dos vídeos do Instagram, eu decidi enrolar novamente meu cabelo apertando bem e esperar mais 15 minutinhos. E aí eu tirei a toalha pela segunda vez para ver como que tinha ficado o cabelo.
penteei novamente. E aí ele parecia estar um pouco mais seco, principalmente as pontas. E esse foi o resultado imediato. Comenta pra mim aqui o que vocês acharam. Porém, eu fui escovar o dente e colocar meu pijama. E quando eu voltei na sala, gente, o cabelo estava praticamente seco. Eu desacreditei. Ele estava bem mais soltinho, bem sequinho, praticamente seco. E foi um período de 5 minutos pro cabelo ficar desse jeito. Então, eu gostei bastante. E vamos às considerações. O cabelo não fica totalmente seco, mas ela promete secar 20 vezes mais rápido do que uma toalha de banho comum. E eu achei que ela seca o cabelo mais rápido que uma toalha comum, sim. Além dela secar mais rápido o cabelo, eu achei ela muito prática, muito fácil de usar. Tomou banho, coloca o roupão ali, enfia a toalha na cabeça, vai fazer suas coisas, não vai ficar caindo, não vai ficar, sabe, quando você faz negócio com a toalha. Eu achei uma proposta muito legal, achei um produto muito legal, estou usando a minha toalhinha todos os dias da minha life, mentira, todo dia que eu lavo o cabelo. Então, respondendo o tema desse quadro, a toalha mágica, seca o cabelo mais rápido? Sim, essa toalha seca o cabelo mais rápido, ela realmente funciona. Eu não testei de outras marcas, como eu falei pra vocês, e eu não achei de outras marcas pra comprar aqui no Brasil. Mas se você vê uma toalha que tem esse tecido aqui, que parece uma coberta de neném, e quiser testar, eu acho que vale a pena sim. Mas se você viu aqueles vídeos no Instagram, assim como eu, que essa toalha absorve toda a água do universo, que ela vai deixar seu cabelo seco igual um secador, isso não é verdade. Pra essa promessa, ela não funciona, mas essa aqui não promete secar o cabelo igual um secador, então ok. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse será que funciona. Se você gostou, meu amor, você deixa muito gostei. Compartilha esse vídeo com as suas amigas que também estavam vendo essa toalha enlouquecidamente no Instagram. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui pra fazer parte da nossa família linda e maravilhosa. Um beijo e até o próximo vídeo. Fui!